senhor Davi Menezes. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a oportunidade de nós estarmos aqui todos juntos. Esse evento vai ficar para a história da companhia. E em segundo, eu queria dizer para vocês da minha alegria de ter recebido o convite para dividir um palco com esta dama, para conduzir o treinamento desse produto espetacular que acabou de ser lançado. Ela vai cuidar da parte técnica e ela vai cuidar da parte de mercado e vendas. Agora é muito importante que vocês se acalmem para que nós possamos começar. Eu vou agora pedir que vocês façam um pouco de silêncio, peguem seus materiais de apontamentos. Temos um tempo limitado e um conteúdo muito valioso, especial, que foi preparado para vocês. Eu queria apresentar agora a minha grande parceira de palco, Cristina Faria. Ela iniciou o negócio há 16 anos, com 23 anos de idade, em Portugal. Era professora de crianças especiais e alfabetização de adultos. Recebeu um prêmio de fitness pelo resultado que conseguiu com o programa Herbalife. Chegou à equipe de milionários em tempo parcial aos 26 anos e está há quase 6 anos morando no nosso país, desenvolvendo o negócio com seu esposo, meu grande amigo, a Jota. E o mais interessante é o meu testemunho aqui agora, pessoal, é que em 2008 eu fiz a minha primeira viagem para Portugal e foi a ocasião em que nós nos conhecemos. E eu fiquei impressionado com a vibração dela, com entusiasmo, com alegria, com profissionalismo. Agora, esses dois estão se fazendo muito bem. É impressionante como ela cresceu pessoal e profissionalmente. Mas o mais importante é o seu entusiasmo pela vida. Obrigada. E eu tenho a honra... para partilhar esse palco com o meu amigo de há 10 anos e estou muito feliz porque na realidade nós estamos na melhor empresa, no melhor momento e agora com um produto maravilhoso. E quando eu soube que o Davi ia me dar o treinamento, eu fiquei tão grata. Porquê? Porque nós devemos tanto ao Davi e antes de iniciar a apresentação que eu tenho dele, eu queria realmente, Davi, dar os meus agradecimentos em nome de todos os consultores da Herbalife, porque nestes anos todos você foi um pilar do treinamento, um pilar do conhecimento para todos nós. E eu pedi uma grande salva de palmas ao nosso amigo Davi Menezes, que realmente merece. Muito obrigado, Davi. Muito bem, agora como nós falamos. E quem é o Davi, para quem está aqui hoje pela primeira vez nesta extravaganza? Ele é marido da iluminada e bela Ju, que na realidade faz toda a diferença na vida dele, porque é uma mulher iluminada, pai de 5 filhos, gente. 5 belas crianças que na realidade têm a sorte dele como pai. Foi professor e pesquisador das ciências biológicas, é autor de vários livros e está na Herbalife há 23 anos e tem 1 milhão de pontos de volume pessoal, o que equivale a milhares e milhares de pessoas atingidas pelos produtos mudando a sua vida. Por isso, muito obrigada, Davi. É um prazer estar aqui com você. E aí, pessoal? Vamos começar então o nosso conteúdo. Para a gente entender como esse produto funciona, em primeiro lugar, gostaria que vocês mergulhassem comigo na estrutura da pele, de uma maneira bem simples e didática. Por favor, olhem para o dorso da mão de vocês e procurem localizar os pelos, para que vocês entendam esta imagem. Então, a nossa pele está dividida em 3 camadas, de fora para dentro. A primeira camada mais externa, essa que entra em contato com o ambiente, chama-se epiderme. A camada logo abaixo dela chama-se derme e lá embaixo está a hipoderme. Eu quero mencionar um pouco agora sobre as funções de cada uma dessas camadas. Existem 2 tipos de células que formam a nossa epiderme, essa camada mais externa. A primeira célula chama queratinócito. Ela está viva na base da epiderme e vai se reproduzindo e vai morrendo. E quando chega na superfície, descama. Isso leva mais ou menos 28 dias.
Quanto mais tempo levar, significa que mais velha a sua pele está. Embaixo, na base da epiderme, tem um outro tipo de célula chamada de melanócito, que é o que dá a cor da nossa pele. Quanto maior a produção da substância chamada melanina, maior proteção nós temos contra a radiação ultravioleta e mais escura a nossa pele. Agora eu queria que vocês prestassem muita atenção na camada próxima, que é a derme. Observem, peguem a visão do gráfico pelo pelo e desçam. Lá embaixo na derme está a parte viva do nosso pelo, do nosso cabelo. E associado a esta base do pelo tem a glândula sebácea, que secreta uma gordura especial que lubrifica a nossa pele. Então essa é a primeira função da pele, proteger contra a desidratação. Temos também essa estrutura enovelada que vocês estão apreciando no gráfico, que é a nossa glândula sudorípara, que produz o suor, que regula a nossa temperatura e participa da expressão de substâncias tóxicas que são produzidas no organismo e tem que ser devolvida de volta para o ambiente. Além disso, tem toda a vida da nossa pele está na derme. E aqui estão os vasos sanguíneos, estão os receptores que dão a percepção de todas as sensações que nós temos na pele. E abaixo tem a hipoderme, que é o tecido adiposo, que protege os nossos órgãos internos. Tendo dito isso, eu gostaria agora que vocês prestassem muita atenção sobre duas proteínas fundamentais que fazem parte da derme. Primeiro, o colágeno. E a segunda é a elastina. Essas proteínas são responsáveis pela estrutura de toda a nossa pele, mas não estão presentes apenas na pele, estão presentes em todos os lugares. São as proteínas mais abundantes do nosso corpo. Tanto o colágeno quanto a elastina, a sua diminuição de produção com o passar do tempo afeta diretamente a visibilidade, a viscosidade, a vitalidade e a beleza da nossa pele e também o envelhecimento. Quando nós falamos dessa proteína, colágeno, a gente se pergunta, o que é? Como é que é formado? Olha essa metáfora que ela é muito didática. Compara as proteínas com uma parede de tijolos e compara os tijolos com as unidades formadoras desta parede. São os aminoácidos. Então vocês estão vendo aí vários nomes de aminoácidos. Então da mesma forma que todas as proteínas do nosso corpo são feitas, o também é feito colágeno e elastina, essas duas proteínas principais da derme. Agora, de onde é que vem esses aminoácidos que nós precisamos para construir todas as proteínas do nosso corpo? Vem da alimentação. Parte desses aminoácidos nós não conseguimos fabricar, eles são chamados de essenciais, portanto devemos obter diretamente da alimentação, e outra parte são os aminoácidos naturais, nós conseguimos produzir. Se eles não estiverem presentes na alimentação, não tem nenhum problema. Agora, eu queria chamar a atenção para um detalhe aqui, queria atualizar vocês. A gente já viu escrito em muitos lugares que a nossa pele é o maior órgão do corpo humano. Eu quero dizer para vocês que nós temos menos de 2 metros quadrados de pele. Se nós pudéssemos cortar e fazer um tapete, dá mais ou menos essa dimensão. Menos de 2 metros quadrados. Aqui, nos pulmões, nós temos 40 metros quadrados de área de superfície. E aqui no intestino, nós temos 400 metros quadrados de superfície. Então, o maior órgão do corpo humano é o nosso intestino. Se a gente puder pegar 1 centímetro quadrado de pele, nós temos 2 metros quadrados de intestino. Ok? Mas o nosso foco hoje é pele. Então, preste bem atenção. O colágeno é a proteína mais abundante do nosso corpo. É preciso entender um conceito aqui para acompanhar o raciocínio. Peso seco. Nós somos seres verdadeiros aquários ambulantes. Mais de 60% do nosso corpo é água. Se eu conseguir tirar toda essa água, vai ficar massa seca. Essa massa seca, a maior parte é proteína. E a proteína mais abundante dessa massa seca é o colágeno. 30% das proteínas totais do nosso corpo é o colágeno, que está presente em todo canto, dos olhos até o dedo dos pés. Agora, quando a gente vai para a pele e pega a massa seca da pele, 80% é colágeno. Então aí temos um destaque, esse é o foco do nosso produto. Atenção! Que fatores podem provocar a geração de flacidez e de rugas? Acompanhe aí os slides que estão desenhados. Em primeiro lugar, exposição excessiva ao sol, sem proteção.
Evidentemente, nós necessitamos do sol para produzir vitamina D, mas temos que ter cuidado com o excesso, porque queima e produz substâncias tóxicas em vez de trazer benefício. Segundo, fast food, alimentação desequilibrada. Terceiro, cigarros, em qualquer condição. Fumante ativo ou fumante passivo que convive com fumantes ativos. Bebidas alcoólicas em excesso, excesso de exposição à tela. E mais dois fatores: água, a nossa hidratação é fundamental. E segundo, quantidade e qualidade de sono. Fundamental sono para produzir as proteínas do nosso corpo. O colágeno não é uma exceção. Agora, há um processo de envelhecimento natural da nossa pele. Acima de 25 anos, nós começamos a perder cerca de 1% da nossa capacidade de produção de colágeno. Mas no caso das mulheres, após a menopausa, as transformações hormonais podem acelerar esse processo e elevar para 2% a perda anual de colágeno. Agora, vamos entender a tecnologia que está por trás desse produto. Tente imaginar três colares de pérolas enrolados sobre si mesmos. É uma boa maneira de vocês visualizarem como é a estrutura do colágeno. Três colares de pérolas. É uma macromolécula, e como macromolécula, ela, dentro do nosso corpo, se a gente utilizar como alimento, ela vai ser digerida por completo e vai liberar todas as pérolas. Não teria função. Então, existe um conceito de tecnologia de ponta chamada de peptídeos bioativos de colágeno. E aqui que eu queria que vocês prestassem muita atenção como é que é feito essa tecnologia passo a passo. Primeiro, é feita uma separação desses colares de pérolas, dos três, por água, processo de extração, utilizando água, e depois uma tecnologia patenteada pela empresa mais renomada na produção de colágenos, com um colágeno bioativo específico, que é a Gelita. Então, em primeiro lugar, separa com água, depois entram com enzimas que vão funcionar como verdadeiras tesouras moleculares, que vão cortar o colágeno em pedaços menores, mas não vão levar o colágeno até aminoácidos. Porque se levasse até aminoácidos, é a mesma coisa que comer gelatina ou geléia de mocotó. Então tem que ser esse tipo específico de pedaços de colágenos que esta empresa patenteou a tecnologia e que se chama colágeno Verisol. Eu queria que vocês anotassem esse nome porque isso é exclusivo. Essa tecnologia é patenteada e embasada por investigações científicas, investigações clínicas, que nós vamos mostrar já já. Suplementação oral de peptídeos de colágeno específicos tem efeitos benéficos na fisiologia da pele humana, um estudo duplo cego controlado por placebo. Quando você fala em estudo duplo cego controlado por placebo, quem é da área científica, da área de saúde, que sabe que são os estudos clínicos mais rigorosos. Ingestão oral de peptídeos de colágeno bioativos específicos reduz rugas da pele e aumenta a síntese da matriz dérmica. E suplementação dietética com peptídeos específicos de colágeno tem um efeito benéfico dependente do índice de massa corpórea na morfologia da celulite. Então presta muita atenção, isso aqui é coisa séria, tecnologia de ponta, patenteada e embasada cientificamente. Agora, como é que esse colágeno Verisol vai atuar e como é que a gente deve utilizar? As investigações mostraram que é necessário que você consuma 2,5 gramas desta proteína especial por dia. Isso vai estimular as células que estão na derme, chamadas de fibroblastos, a produzir mais colágeno e elastina. Isso vai provocar mudanças estruturais na pele que vão ter impactos visíveis e muito interessantes. Agora temos um diferencial. Dentro desse produto, nós também temos a proteína whey. Preste atenção, isso aqui é exclusivo, essa combinação. Então, tenta imaginar um copo de leite, você tira todas as substâncias e fica só a proteína. As duas proteínas principais do leite, 80% caseína e 20% a proteína whey. Essa proteína whey, ela é especial porque ela é pequena, fácil de digerir, contém aminoácidos de cadeia ramificada, os famosos BCAAs. Então tem dois grandes benefícios você utilizar essa proteína. Primeiro, saciedade.
imediata depois que você usa o produto. E segundo, funciona como matéria-prima para produzir as proteínas das nossas fibras musculares, quando estimulado com exercício físico, estilo de vida ativo e saudável. Todo mundo está entendendo o poder que tem essas duas proteínas combinadas. E para concluir a minha apresentação, eu quero que vocês prestem muita atenção neste quadro que vai ser ativado à medida que eu for clicando. Então aqui está o produto e aqui estão os outros componentes que a Herbalife colocou para combinar, para não ter apenas proteínas, porque se chegarem apenas proteínas e não chegarem os micronutrientes, o corpo não vai fazer direito o trabalho. Então, vitamina E, que ajuda a proteger o organismo contra radicais livres, responsáveis pelo envelhecimento celular. Segundo, anotem isso. São 2,5 gramas de colágeno Verisol, não qualquer colágeno hidrolisado. E 5,5 gramas de whey, para dar 8 gramas de proteína, por porção. Somente 43 calorias. Vitamina A, biotina, cobre, selênio, zinco, que são essenciais para a saúde da pele, do cabelo e das unhas. Deixa eu fazer um resumo para vocês. Vitamina C, sem ela, o nosso corpo não tem capacidade de produzir colágeno. E nós não fabricamos vitamina C, nós necessitamos de vitamina C presente na dieta. Então é necessário entrar vitamina C e todos esses micronutrientes para que o corpo receba esses peptídeos bioativos, leve até a derme, estimule os fibroblastos para poder fazer o trabalho de correção dos defeitos que nós mencionamos. Então aqui eu concluo a minha parte técnica dizendo para vocês que eu estou extremamente entusiasmado de estar aqui com vocês e que para mim é uma honra e um privilégio estar servindo a todos vocês neste evento histórico. E agora eu gostaria que vocês dessem uma salva de palmas para que ela venha aqui para perto, assuma o comando e fale para vocês como é que vai contextualizar esse produto no mercado, como é que vocês vão fazer grandes vendas, como é que vocês vão conseguir resultados com vocês, Cristina Faria. Nós temos ou não temos um mestre, um professor, todos nós, né? Eu fiquei tão assustada quando me convidaram, porque eu pensei, como é que me vão colocar no palco junto com o Davi? Aí eu entendi. Eu era a única portuguesa. Aí se eu souber vender, todo mundo vai saber. Então não há problema nenhum. E como eu estava assim, pensando, como é que eu vou entender alguns números? Como é que nós vamos entender o mercado novo?